Fala, minha gente, obrigado aí, todo o pessoal inscrito no canal. Hoje eu tenho um vídeo muito, mas muito importante para você. Nós vamos estar mostrando como domar um cavalo, né? O cavalo foi domado, como ele é importante na história do homem, do progresso da humanidade, né? Mas infelizmente até hoje, nossos dias, muita gente não sabe domar um cavalo. Então você vê cavalos com muitos defeitos, cavalo que morde, que dá coice, que faz algumas coisas, às vezes ele faz isso. Ele não é racional, ele faz isso em reação a alguma ação negativa que fizeram contra ele. Eu vou mostrar para vocês aqui na minha casa mesmo, duas éguas estão sendo amansadas e um amansador que é o Milton, cara top, desde a infância lá no Nordeste, cuidava de animal e tem feito um trabalho muito legal. Fica com a gente, dê o link no nosso canal, curte aí, vamos fazer o canal crescer. Grande abraço, vamos lá conversar com o Milton. Essa égua é Tica. É uma potra, na verdade. Fez 3 anos agora. Esse aí é Milton. Olá, Milton. Olá. Bom? Olá. Ô, Milton, me fala uma coisa. Essa égua aí, ela era chucra, né? É. Tem quanto tempo você começou a mexer com essa égua, Milton? Essa potra, na verdade, a gente mexe nela desde quando ela era novinha, né? Que foi quando entrou a manutenção de fazer o alinhamento dos carros, tosquiar a orelha dela, limpar, fazer essa higiene da orelha. Uhum. Então... A doma do animal, na verdade, começa quando ele é pudrinho, né? Certo. Quando ele tá mamando, então você tem que começar já a pegar nos pés, já passar a mão. O encabrestamento tem suas técnicas para o animal ficar educado. O animal que você encosta, você vê nele assim, não precisa você ficar amarrando, você mexer. Essa potra de doma mesmo, ela tá agora dia 23, vai entrar para 3 meses. Uhum. 23 agora de... Nós estamos em agosto, né? Uhum. Dia 23 de agosto vai para 3 meses. Mas já tem um bom resultado, ela é um animal de andamento de marcha picada e tá aderindo muito bem, porque a gente não maltrata, como vocês podem ver, ela tá nesse prazo aí, ó, mas vocês podem ver que no canto da boca dela não tem um ferido de bocadura, a gente não... Porque às vezes a pessoa bate, né? Às vezes fica quando o domador não faz direito, ele puxa demais, então isso aqui fica assado, a gente veio cortar de espora, as marcas de cortar de espora. E tá aqui, ó, o resultado desse animal aqui é esse aqui, ó. Vai fazer 3 meses. Ô Milton, antes de você fazer a demonstração aí, o mais importante então é não agredir o animal, né? Tem gente que acha que batendo vai educar. Não é bater, não, pudrinho, você não pode nunca pegar ele de testa, amarrar ele no pau. Então você tem que entrar na cabeça dele pra ele ser seu amigo, ser seu parceiro. Ele vai ficar traumatizado se fizer isso, na verdade, fica, né? Fica. A gente vai dar depois o exemplo dessa égua aí. Uhum. Mas essa daqui é uma porta de 3 anos, como você falou, ela já está entrando para 3 meses de doma, mas o resultado que a gente tem dela é esse aqui, ó. Uhum. Um animal que você monta nela, seja de pelo, seja de arreio, ela só sai com o meu comando, só quando eu quero. A gente vê pela fisionomia dela que ela está tranquila, né? É, não está assustada. Um animal que ele... monta pelo lado direito, lado esquerdo. É, ele pode descer por a garupa se a gente quiser, ó. Muita gente fala, não chega atrás do animal que pode dar um coice. Não, aqui com nós não tem isso não. Aqui a gente pode chegar, pode pegar nos pés. Por que que o cavalo dá coice? Ele dá coice porque ele vê o homem como uma ameaça para ele. Principalmente quando a pessoa maltrata, né? Primeira mexida, às vezes. Ele se defende então, na verdade? Ele age como defesa. Porque o animal, ele vê a gente pelo... Ele vê 2 braços, 2 pernas, então ele se vê uma presa, né? Aham. Uhum. Então você tem que entrar na cabeça dele de forma que ele entenda que você vai ser... parceiro, companheiro. Uhum. Então, o fundo do animal é isso aqui, ó. Você pegar, colocar uma criança em cima, poder fazer isso aqui. Você quer casquear o animal, ele não vai te dar trabalho para você casquear, para você ferrar, ó. Entendeu? Isso aqui já é um simular, um ferrajamento, ó. Um animal que você pode casquear, pode ferrar, pode fazer o que você quiser. E você não vai ter... Olha que absurdo, nenhum tipo de reação. Ele sabe que ele não quer nenhum tipo de reação agressiva com você. Olha só. Então essa aqui é a Tica. Você tá mexendo na parte que o animal tem muita cócega, né? Que é a virilha, exatamente, né? Mas isso aqui tudo a gente trabalha na cabeça dele, para que ele aprenda a confiar na gente e que a gente não seja uma ameaça. Então essa aqui é a Tica. Tá aí o resultado. O animal que já tem rédea, já obedece rédea. Você mexeu nos pés, que é da coisa. Você desceu por trás, que é da coisa. Montou do lado esquerdo ou do lado direito? Tem gente que só acha que só pode montar do lado direito, né? É, tem gente que só... A de esquerda, me perdoe. Na verdade, acostuma o animal só de um lado, mas o animal, ele, na verdade, ele é que nem o carro. O animal, ele tem 2 portas.
Então você pode ir tanto por lá como lá de cá. Isso depende do que você ensina pro seu animal. Aham. Uhum. Entendeu? Mas o bom do animal é isso aqui, ó. É a tranquilidade dele. Quer dizer, entendeu? Um animal... Olha. É a tranquilidade. Então aqui eu posso mexer nos pés dela do jeito que eu quiser. Ô Milton, mas deixa eu te perguntar uma coisa. Essa égua é porque ela tem um temperamento dócil ou isso você poderia fazer em qualquer animal? Qualquer animal. Qualquer animal vai entender isso aqui. É que nem eu falei para o senhor, isso vai depender de como foi o início da vida dele com o homem, né? Se foi um homem que botou um trauma nele, aí a gente tem que entrar, voltar tudo do começo e entrar na mente dele para ele acostumar com esse tipo de lida, né? Uhum. Esse tipo de intimidade que eu estou tendo com ele. O primeiro passo para você vai adestrar, se escava chegar hoje do mato lá, da gente laçou e trouxe para cá, qual seria o primeiro passo que você ia fazer com ele? Olha, laçar eu não costumo laçar, então o certo é você pôr o animal no redondel e deixar ele à vontade. Você deixa ele no redondel, deixa ele à vontade, deixa ele rodar, entendeu? Deixa o tempo que for preciso, se for preciso um dia, se for preciso uma manhã, uma tarde, mas a ponto de ele vir a mim sem eu precisar pressionar ele com corda, de estar amarrando, de estar laçando, então eu costumo trabalhar desse jeito. A palavra certa seria paciência. Paciência. Porque aqui, se você quer um animal manso, um animal educado, com a índole boa, um animal confiável para você andar, sua esposa andar, sua família, seus netos, quem quiser, então tem que ser dessa forma. Uhum. Tem que ser desse jeito, né? Qualquer um pode chegar e fazer isso. Qualquer um pode chegar, encostar e fazer isso. Uhum. Muito bem. Essa aí, então é a Tica. Tem 3 meses de. Fazendo 3 meses agora de adestramento, né? É. Mansa. É verdade que você é mansa burro do mesmo jeito? Burro, boi, tudo. E o burro, você pode pegar nos pés do mesmo jeito? Burro a gente faz, o que faz com o cavalo faz com ele também. E o burro ainda é melhor, eu ainda gosto mais do burro. Então porque fala que é pior o burro? Não, o burro ele aprende mais rápido do que o cavalo. Uhum. E o burro uma vez que ele aprendeu, acabou. O cavalo geralmente, dependendo de quem vai mexer, às vezes ele esquece algumas coisas, né? Então essa daqui, essas duas éguas aqui, a princípio, aliás, elas tá, hoje está fazendo acho que uns 13 a 14 dias que a gente mexeu nelas, né? Que eu mexi, que eu montei. Uhum. Mas tá aí, ó. Tirei aqui da baia e vou voltar de novo montar essa semana, né? Que a gente está treinando rédea, está ajeitando o animal. Mas vocês podem ver que é um animal super tranquilo. Ok. Depois eu vou querer que você monta nela para a gente ver. Vamos pegar a outra do lado. Essa aí é a Tica. Essa aí então é outra égua, né, Hilton? Essa é a Estrela. Daqui, essa daqui é a Estrela, é uma égua que o senhor trouxe para cá. Já tinha sido começada a doma, né? É, foi uma égua, foi um animal que já passou por doma aí na mão de outro. Mas essa daqui tem o diferencial daquela. Por quê? Porque essa dali, desde novinha, que foi sempre eu que me aproximei, como eu falei no início do vídeo, que faz a manutenção de casquear, tosquear. Essa daqui, quando eu comecei a mexer, era negava os pés, dava coisa também. Só que essa égua aqui, ela tem esse problema assim, ó. Ó, essa égua, todo movimento que você faz aqui, ela está levantando a cabeça. Tem medo. Isso é quando você vai pôr a embocadura, quando você vai tirar da baia, por quê? Porque isso aqui de certo, o animal para ficar desse jeito aqui de certo, ou foi um encabrestamento errado que fizeram, né? Deixar bem claro aqui, eu comprei já adulta, então eu não sei de como é que foi feito lá, onde ela veio. Isso, mas ela veio parar aqui na nossa mão desse jeito, você vê, um animal que tem, ela tem um certo medo no movimento das mãos da gente. E quando você põe a embocadura também, ela faz a mesma coisa. Então a gente vem trabalhando isso nela, também já tem uns 3 meses. Mas a princípio tá aí, ó. Vocês podem ver também, já é um animal também manso. Um animal também que não dá trabalho nenhum se você quiser fazer a manutenção de casquear, ferrar também, ó. Animal manso. O que eu faço, o que eu fiz com aquela ali, eu já tenho confiança de fazer também com ela, ó. Então isso aqui, para você fazer isso aqui com o animal, você tem realmente... Você está segurando as mãos de meio, na perna dela, né? Nem no pé. Estou segurando nas pernas, onde ela sente, mas ela sente forte. Ainda está um pouco arredio. É. Entendeu? É um animal que realmente tem lá seus traumas. Ela já passou por maus traumas. Tem. Mas também não deixa de estar ganhando minha confiança. Eu já tenho meu voto de confiança nela. Olha só. Vou tirar aqui o chapéu. Você está atrapalhando, mas é um animal que vocês podem ver, ó. Também, ela já tem minha confiança. Impressionante. Mas era enjoada também para você pegar nos pés, pegar nas mãos. E isso tudo porque é uma doma errada, né? É. A doma errada estraga o animal. É, o encabrestamento errado já interfere na vida do bicho, na rédea.
tudo que você vai fazer na vida adulta dele, porque a cabeça do cavalo, na verdade, ela é um computador. Você põe, ela fica. Então, não pode bater, não pode maltratar. Eu costumo nunca amarrar um potro. Eu nunca pego um potro e amarro. Por quê? Porque, exatamente por isso, que às vezes você pega um potro, põe o cabeça nele na primeira vez, aí você amarra ele. Aí, o que ele vai fazer? Vai estirar para trás, onde ele aprende a brigar com a corda. Que a gente chama estancar, né? Fica estancar. Um chama estancar, um chama estirar. É certo. Mas, isso vem do encabrestamento. Porque na minha doma, quando eu vou mexer com de início, tudo que eu faço, as minhas primeiras montadas é no pelo. Por que no pelo? Porque o animal precisa ter contato direto comigo. Porque o arreio, na verdade, ele é um acessório. Ele é uma coisa para o conforto, mais da gente. Para o animal é um pouco agressão, né? Fica com medo, né? O animal é um pouco. Você tem que apertar, tem a quantidade certa de você apertar, tem o lugar certo de você colocar uma cia, você colocar uma barrigueira. Mas vocês podem ver que já está um animal também completamente dócil. A única coisa que a gente está perigando para acertar nela já tem dia é esse medo que ela tem. Quando a gente chega perto, ela fica levantando a cabeça. Na cabeça dela está como se a gente fosse agredi-la. Mas na verdade, ela já melhorou bastante. Como ele é um animal que tem um andamento bom, de andamento de marcha. E hoje ela já está mais tranquila. Porque até então ela dava com a cabeça igual a girafa, olhando para cima, né? Mas está aí. Pois é. Eu tenho mais de 60 anos. E na minha infância, nas fazendas, o pessoal... a coisa era bruta, né? É na espora, no chicote, batia no cavalo e tal. E aí você tinha muito cavalo traumatizado. Você via cavalo velho, burro velho, pulando, derrubando os outros. Exatamente por causa disso, né? Ele nunca vai ter confiança na pessoa. Exatamente. Então, isso aí vai... Porque às vezes a pessoa pensa assim, eu vou domar meu cavalo. Aí ele solta o cavalo muitas vezes no pasto, às vezes... quando pega para fazer uma cura, dar um remédio, não é assim. A doma do animal, seja do cavalo ou do burro, ou se você quer amansar um boi, quer adestrar, para ele ficar desse jeito aqui, isso começa um mês depois que ele nasce, que é onde você já começa a ensinar, mostrar a corda, fazer um cabrestamento adequado, entendeu? Tá levando, passando a mão nos pés, nas mãos, porque na verdade a doma do animal começa de baixo para cima. Uhum. Então, sempre que eu vou mexer no animal chuco, eu começo sempre começando das mãos. Tem lá minhas técnicas, por exemplo, se eu vou pegar no pé de um animal chuco, um animal que nunca o homem encostou na mão dele, eu vou encostar nele aqui, vou confiando aqui, ó. Eu vou. Se fosse um animal chuco, ela já tinha tirado a mão, já tinha afastado para lá, mas como ela já está mansa, mas aqui é o seguinte, quando eu vou pegar no pé de um animal chuco, eu costumo fazer isso aqui, ó. Ó. Isso aqui já é um gesto que eu estou mostrando para ela aqui. Eu quero ter um acesso à mão dela. Então eu faço primeiro, né? Faço primeiro com meu pé, que é a ponta da minha botina. Vou passando e aqui ela vai me entregando. Ela me entregou, eu faço isso aqui, ó. Depois eu levo minha mão. Eu levo minha mão aqui devagarzinho, sem o animal chuco, vou mexendo. Se ele me refugar, eu dou um alívio para ele, deixo ele ficar à vontade. E vou tentando até ele ter minha confiança. Uhum. E isso não é diferente dos pés. Os pés também é do mesmo jeito. Então, você nunca pode ficar para lá. Você tem que trabalhar o animal daqui. Se você vai mexer na mão, você tem que... É uma zona daqui de segurança para o domador. Isso. E você tem que ficar. Se você vai mexer na mão do animal chuco, você tem que medir aqui, ó. A paleta dele aqui. Não chama de espada, eu chamo paleta. Então, eu meço daqui para cá. Então, a distância que eu vou medir não é para dentro dele, é para fora. Então eu vou estar sempre nessa posição aqui. Por quê? Porque aqui eu tenho fuga. Se o animal quer mandar o pé para mim aqui, ó, eu já tenho fuga para sair para cá. O pé, do mesmo jeito, eu encosto aqui no meu animal, vou encostando aqui, aqui eu vou encostando. Aí levemente eu vou encostando a minha botina aqui, porque geralmente o cavalo, ele não é que nem um burro. O cavalo, você pode ter essa confiança de fazer isso aqui. Porque o cavalo, geralmente ele chuta, ó. Ele vai chuta para fora, o burro não, o burro ele cata você aqui. Então se aqui é um, se é um burro, eu já não uso esse método aqui, eu já trabalho uma corda para não poder ter acesso aos pés dele. Certo. Mas é a mesma coisa, aqui eu vou mexendo, ó. Ó, o animal levantou, relaxou, eu levo minha mão. Eu costumo fazer assim também.
assim. Pode fazer assim também, porque aqui é uma maneira segura, porque aqui ele não dá certo. Porque se ele chutar, ele vai chutar para lá, então meu pé vai dar para dentro. Então eu costumo fazer esse movimento aqui. Vamos pegar o pé do meu cavalo. Ó. Eu vou brincando com ele aqui devagarzinho, ó. Ó. Entregou, eu já levo minha mão. E já fica na posição certa. Entendeu? Aí depois eu já seguro, vi que ele está relaxado, eu venho, encaixo esse boleto dele aqui, ó, na minha coxa e faço isso aqui. Por que que eu faço isso aqui? Porque eu tenho que ter o apoio para ficar confortável para mim ou para ele. Porque às vezes você vai pegar no pé do cavalo, aí você puxa para cá, ó. É, ó. Vai desequilibrar ele, então, né? Aqui o animal não deixa você fazer o serviço, ó. É. Então um ferrador profissional às vezes não consegue ferrar um cavalo por causa disso. Então o cavalo você tem que puxar o pé dele para cá, deixar ele relaxado. E esse pé dele aqui, ó, ele tem que ficar reto. Porque se ele ficar jogando a bunda pro lado de lá, esse pé fica frouxo. Então eu não tenho como fazer a manutenção, que é fazer o casqueamento, ferrar. E essas são as técnicas que eu uso. Beleza. Maravilha. E aí, vamos montar nessa égua ali? Qual das duas vamos montar? Vamos montar nas duas, né? Monta aí, vamos lá. Monta só de cabresto, né? Pode ser. Vai montar nela então agora, só com o cabrestinho desse. Vou montar só com o cabrestinho, mas eu costumo improvisar uma rédea, porque o animal, quando você começa a trabalhar a rédea nele, ele sabe que você tem duas mãos. Então se eu tento fazer só com uma, pode ser que eu não tenha sucesso. Então eu costumo improvisar essa rédeazinha aqui. E vou montar nela aqui, fazendo com que ela fique parada sem se mexer. Montei. Ela está esperando o meu comando. Vou soltar a rédea aqui. Vou ajeitar meu chapéu. Pronto. Encaixei. Agora eu vou pedir para ela ir. Quando eu vou sair no animal, eu não costumo puxar, porque tem gente que usa puxando só um lado. Então o animal, ele não é diferente do carro e da moto. Então se eu quero que ela vá para lá, a minha perna entra e eu já giro meu corpo e ela vai. Minha mão tem que ser pouca, eu vou abrir minha perna e ela já vai entender que eu quero que ela pare. Uhum. Então isso é o jeito certo, porque muita gente cobra muito da cabeça do animal. Vai virar um animal, já faz isso aqui, ó. Ó, ó como é que ela pode se comportar comigo. É. Ó, do mesmo jeito é aqui, ó. Ainda mais porque já tem a questão do trauma. É. Agora veja a diferença de eu sair assim e de eu sair do jeito que eu estou ensinando para ela. Ó, ó. Sem trauma, né? Tranquila. Sai confiando na minha perna e sem saber que eu vou estar puxando, forçando a cabeça dela. É a mesma coisa. Já imaginou alguém pegar uma corda, amarrar na sua cabeça e ficar puxando? Então assim, as pessoas entendem que porque é um animal chucro, tem que ser tratado desse jeito. Não é. Ó, vou simular para vocês aqui que eu vou pegar só esses dois dedinhos meus aqui e vou tocar ela para lá. Ó. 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 Sem freio na boca, sem nada, só com cabrestinho. Do lado de cá do mesmo jeito, ó. E ela sai confortável. Ó, quero parar, ó. Abri minha perna. Vocês veem que eu não puxei aqui, ó. Eu só abri minha perna e firmei a cordinha. Então, assim, é um animal que está passando ainda. A gente está acertando a rédea dela, está mexendo nela. Mas está aqui um animal bem tranquilo também. Outro animal que vocês podem ver que não tem machucado nenhum na boca. Não tem corte, não tem inchaço. Por quê? Porque a gente aqui é no tempo do animal, não é no meu. Isso mesmo. E esse é o que eu recomendo. Maravilha. Monta então na outra lá agora, Milton. A outra lá já tem muitos dias que ninguém monta, vamos ver. Bem, isso aqui então é a Tica. Acabamos de ver montando ali na Estrela. Agora essa aqui é a Tica. A Tica é mais novinha, é uma potra, que ela já é um pouco mais velha. Mas ela já tem mais educação do que aquela. É, vai montar nela pelo, só com cabrestinho também. Importante que ela fique quietinha pra me montar. Ali o jeito de se segurar na mão é o jeito de ela ficar parada, né? É. Olha lá.
A mão que te segura aqui? Eu tenho que montar nela e ela tem que esperar meu comando. Ainda não deu certo, porque ela se mexeu, não quero que ela se mexa. Só vai aí, terminar o processo de montar quando ela ficar paradinha. É. Isso mesmo. Mexeu, vai ficar mais tranquilo, mas aqui de novo. Ela tem que acostumar com o processo, né? E o animal tem que ter educação para o cavaleiro montar e ele esperar o cavaleiro pedir. Então, vou fazer a mesma coisa que eu fiz na outra. Vou ajeitar meu chapéu. Vou encaixar. Agora vou pedir para ela baixar a cabeça, que essa aqui eu já ensinei coisa diferente para ela da outra. Baixa. Baixa a cabeça. Baixa. Baixa. É importante dizer que essa égua... tirou da baia agora, não foi aquecida, não andou nela já tem muitos dias. Agora eu vou tocar ela pra frente. Nada de perna, vou deixar ela sair à vontade. Essa égua, 3 meses atrás, ela era chucra. Outra jovem, essa madoma. Manga larga machador. Marcha picada. Tá rodando atrás da noite ali. Que tem um andamento duro, mas que ainda está fixando. Mas já estou satisfeito, já tenho muito sucesso com ela, no que diz respeito o que eu estou querendo dela. Ó, com a mão ela já obedece tudo no cabelo. Ó. Sem estresse, muito bom, muito bom mesmo. A tranquilidade. Agora eu vou descer, vou montar de novo. Montar mais rápido. Aí. Muito bom, Mito. Parabéns, viu? Vou descer dela e vou passar por debaixo dela aqui. O chapéu mesmo, né? Agora eu vou descer pela garupa dela. Aí, ó. A maioria dos animais não aceita você montar aqui na garupa. Geralmente quando não tem costume, você monta, põe a pessoa e pula. Essa não tem reação nenhuma. Ó. Agora montei e vou agradecer ela por aqui, ó. Milton, quero agradecer você aí pela essa aula. E quer dar uma palavra final aqui? Tem seu WhatsApp, se as pessoas quiserem entrar em contato com você? Meu WhatsApp é 61, né? DF99104-4995. Qualquer tipo de doma, acertar uma rédea de um animal que tem dificuldade de parar, aquele animal que fica rodando na hora que vai montar, seja burro, cavalo, a gente precisa do tempo do animal, mas a gente garante que fica bom. Obrigado. É isso aí, viu? Até mais. Dá um tchau pro povo aí, viu? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se gostou, dê um like, deixe seus comentários aqui, tá bom? Vou colocar o telefone também do Milton aqui embaixo, para que você possa entrar em contato com ele caso queira, tá bom? Grande abraço, Deus abençoe você, Deus abençoe o Brasil.